A iniciativa da CDL de Cachoeira do Sul, na criação do Bosque da Prosperidade, tem a intenção de valorizar o empreendedorismo. E por parte do empreendedorismo é importante a nossa atitude em valorizar também a nossa comunidade. Nessa lógica, estamos então trabalhando junto com a CDL, apoiando o projeto para que possa representar pelo simbolismo de uma árvore que significa muito para a cidade de Cachoeira do Sul, representar o tempo de existência de cada empresa. Então, o Sicredi apoia o projeto, valoriza e estamos na fase de poder fortalecer este empreendimento, esta estrutura e cuidar cada vez mais da nossa cidade. Então, convido a todos os empresários que possam avaliar a proposta que o CDL está disponibilizando para a comunidade de Cachoeira do Sul, de simbolicamente valorizar o empreendedorismo, a prosperidade e os empresários da nossa cidade.